Muito bem, amigo, eu vim trazer para você uma notícia urgente, tá? Eu cheguei um pouco atrasado aqui nela, mas não posso deixar para depois. Augusto Aras acaba de exceder mais uma vez os seus limites de canalice e ameaça arquivar mais uma denúncia contra Bolsonaro aquela em que a delegada Denise ousadamente resolveu falar a verdade e manifestar-se pela presença de crime. O crime de disseminar informações sigilosas sobre investigações que o Bolsonaro cometeu em as... naquela live, onde ele prometeu que ia dar provas de que as urnas eletrônicas são fraudulentas e não apresentou porcaria de prova nenhuma, a não ser as tais informações sigilosas de inquérito da Polícia Federal. E pasme, a cara de pau do Aras chegou a tanto agora que ele teve coragem de dizer na sua manifestação. Que não houve crime de Bolsonaro. Porque, segundo ele, as informações dadas por Bolsonaro não eram sigilosas. Agora presta atenção, você que não pegou o fio da miada. A delegada da The Fucking Polícia Federal falou que a The Fucking investigação da The Fucking Polícia Federal é sigilosa. E por isso Bolsonaro cometeu crime. O Aras, lá do Ministério Público, que não tem porcaria que ver com Polícia Federal e nem entende de Polícia Federal, tá falando pra delegada da Polícia Federal que ela tá mentindo. Que não tem investigação sigilosa, não. E por isso o Bolsonaro não cometeu crime. Vai vendo, o Brasil. Vai vendo até onde chega a canalice desses caras. Augusto Aras, olha, eu não sei sobre qual crime sobre qual artigo, mas é preciso que seja contido Augusto Aras imediatamente. Eu vou trazer para você a matéria, indignado, insatisfeito, revoltado com essa situação, mas antes vou pedir para você se inscrever nesse canal para ficar por dentro de todas as informações assim que elas estiverem disponíveis. Se inscreva, senta o dedo no like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais e vamos entender o que aconteceu segundo matéria do o Globo, porque eu sempre faço questão... De trazer para vocês a prova do que eu tô mostrando aqui na tela, beleza? Muito bem. Aras contraria a própria polícia federal e diz que Bolsonaro não cometeu crime ao vazar inquérito. Delegada da Polícia Federal havia imputado ao presidente o delito de violação de sigilo funcional. Mas o PGR, que tudo sabe, inclusive sobre a Polícia Federal, argumentou que os documentos não eram sigilosos e pediu para o STF arquivar o caso. É ultrajante. O pro... Mas não inesperado, né? O procurador-geral da República, Augusto Engavetador Aras, contrariou o um relatório da Polícia Federal que acusava o presidente Jair Bolsonaro do crime de violação de sigilo funcional e pediu o arquivamento do caso, argumentando que não houve a prática de delito por, por parte do Jabutista Chifrudo, sobre o argumento que os documentos vazados estariam... não estariam, então, sob sigilo. Aras vai enviar, nessa quinta-feira, a sua manifestação ao STF. Para o ministro Alexandre de Moraes, que é o relator do caso. O caso envolve a divulgação, como eu havia explicado para você, por parte do próprio Jabutich de documentos de inquérito da Polícia Federal sobre aquele suposto ataque hacker feito ao TSE. Em uma de suas lives manicomiais, o Bolsonaro divulgou um documento durante a live, fez esses ataques às urnas eletrônicas e também compartilhou o arquivo nas suas redes sociais, utilizando um de seus ACPIPs. Esse foi o primeiro caso em que a própria Polícia Federal entrou diretamente e falou que o Bolsonaro cometeu aqui um crime, visto as várias denúncias onde a PF ainda não se manifestou. Ao investigar o vazamento, a delegada Denise Dias Ribeiro concluiu que o Bolsonaro havia sim cometido o crime de violação de sigilo funcional, porque, de acordo com seu relatório, a documentação divulgada pelo Jabuti era sigilosa. A delegada argumentou que o inquérito policial tem natureza sigilosa e só se torna público depois que existe uma decisão judicial retirando o seu sigilo. A conclusão da delegada foi enviada ao STF há duas semanas atrás. Mas o Aras, que tudo sabe, inclusive mais do que a delegada da PF, sobre arquivos e informações da PF, disse que não teve crime. Eu queria que você contasse para mim se você tá de saco cheio desse homem que ocupa a procuradoria geral da república. Não podemos mais conviver com isso. Não dá mais para ter uma república onde o cara sustente todos os crimes de Bolsonaro assim, a céu aberto. Não podemos mais ficar calados. É preciso um impeachment imediato e urgente de Augusto Aras. E se você pensa como eu, não deixe de se manifestar para não me deixar calado nessa voz. Como é o titular da ação penal perante ao STF, Aras tem a palavra final sobre as responsabilizações de Bolsonaro nesse caso. Caberá agora ao próprio ministro do Supremo Tribunal Federal, Xandão, despachar o pedido de arquivamento. A praxe no STF é que cada arquivamento, no caso de arquivamento, o ministro, o ministro Alexandre Moraes atenda ao que o Augusto Aras está pedindo. Aras, entretanto, apresentou uma argumentação diferente da Polícia Federal. O procurador-geral escreveu que o inquérito divulgado por Bolsonaro não era sigiloso porque não constava no processo nenhuma decisão de juiz decretando o sigilo. Por isso, na opinião do Augusto Aras 2.0, do, do Bolsonaro 2.0 na PGR, da extensão do puxadinho de Bolsonaro na PGR, a conduta atribuída a Bolsonaro é atípica, ou seja, não configura crime. Então tá aí. Essa é a manifestação final de Augusto Ares e nos próximos dias nós teremos desdobramentos do caso. E se você é contra isso, se você tá cansado dessa palhaçada com a cara dos brasileiros e custando caro, se inscreve e se manifesta. Vai no Twitter, fala alguma coisa, publica, se manifesta porque a gente precisa muito que você agora esteja junto para que a gente tenha coro, para poder, sei lá, pedir um impeachment desse cara. Não tem condição de continuar assim beleza se inscreve no canal também compartilha é, comenta deixa sua opinião a gente se vê amanhã um abraço fui